E aí ele estava me contando aqui, estava me dizendo que ele é uma pessoa muito conservadora. Eu queria que você explicasse isso. Que história é essa de ser conservador? Bom, eu sou conservador nas estradas, eu sou conservador no meu estilo, eu sou conservador no lar, eu gosto muito. Tanto que o meu casamento já vai longe, 33 anos de casamento.